Buongiorno a tutti e benvenuti in questo programma di automobili. Vedremo insieme questa settimana le novità qui a volante. Bravo, Bruno Almeida, tenor português. Obrigado. Hoje temos um volante numa Lisboa à italiana. Estamos no Teatro Nacional São Carlos, que cumpre este ano 221 anos de história. O que é que o São Carlos tem a ver com o mundo das Vespas? É isso que vamos saber hoje. São dois produtos à italiana. São Carlos é inspirado nos teatros clássicos italianos, onde se cantava ópera italiana. Nasceu em 1793, depois do terremoto de Lisboa, para substituir o destruído Teatro Ópera Tejo. A Vespa também surgiu depois de uma catástrofe, a Segunda Guerra Mundial. E tanto o São Carlos como as Vespas recomendam-se. A Segunda Grande Guerra devastou a Itália e a Europa e esmagou a Piaggio, uma empresa de locomotivas e aviões. Nessa altura, o filho do dono da empresa, Enrico Piaggio, começou a desenvolver um projeto para um transporte barato, simples e ágil e capaz de andar nas estradas buracadas de Itália melhor que os automóveis. Foi assim que nasceu a Vespa, no ano a seguir à guerra, 1946. O criador da Vespa foi Corradino d'Ascanio, um engenheiro aeronáutico responsável pelo design e construção do primeiro helicóptero moderno. A scooter tinha de levar duas pessoas, ser fácil de conduzir por homens e mulheres e não sujar a roupa aos primeiros quilómetros. E assim foi que em 10 anos produziram mais de 1 milhão de unidades do modelo único e surgiu no italiano uma nova palavra, Vespare, ou seja, ir a algum sítio de Vespa. Foi o cinema que tornou nos anos 50 a Vespa num ícone. Audrey Hepburn conduziu-a em Férias em Roma. John Wayne deixou os cavalos pela Vespa para andar nos cenários. Marlon Brando e Dean Martin eram orgulhosos proprietários da scooter, com nome de inseto. Depois de vários problemas e donos, a Piaggio esteve perto da bancarrota em 2003, mas com o impulso de vendas nos Estados Unidos conseguiu recuperar. E nos últimos 8 anos, modelos mais modernos e recentes têm ajudado a reavivar a marca e o mito. Agora chegou a altura de conhecermos a experiência Vespa, versão século XXI. Buonasera, signorina, buonasera. Apresento-vos a novíssima Sprint, um modelo que recria os modelos desportivos dos anos 60, que chegaram mesmo a participar em corridas. Os italianos gostam de ter cuidados na estrada dentro do possível. E para isso, normalmente costumam vestir um casaco com o intuito de se protegerem de mosquitos, tubos de escape, dos cheiros e também das razias ou mesmo quedas. O compartimento tem 16 litros, o que é razoável. Cabe um capacete e um casaco, o que já não é nada mau. E agora vamos Vespare. E aqui num ícone que recria um outro ícone dos anos 60. Existem vários pormenores iguais a essa moto dos anos 60 nesta Sprint. O farol retangular, por exemplo, o cilindro esportivo. Enfim, muitos pormenores de qualidade também dão um certo estilo retro, mas também interessante e bonito à Sprint. A maior característica desta moto é o facto de ser muito rápida e ágil. Passa por entre os carros com muita facilidade. É uma moto leve e pequena, chamada Small Body, mas que depois tem bastante potência, tem 12 cavalos, o que para uma scooter de 120 cilindrada é qualquer coisa de muito interessante. É muito fácil de conduzir, como uma bela scooter é só rodar a manete e aí vai ela. Tem um motor moderno, a 4 tempos, 125 cilindrada, com os tais 12 cavalos, faz dela bastante rápida, muito divertida, sem dúvida, a nossa Sprint. É mesmo o veículo ideal para andar na cidade e, no caso da Vespa, é o veículo ideal para andar na cidade com muito estilo. Diz olá, Salvador Matinha, connosco, no semáforo do bairro Alto. Não encontramos no semáforo, pensei que ele era louco, mas não, é um jornalista. Tenho dito a ver-te, mas obrigado, Salvador. Abraço.
Boa tarde. Uma Sprint? Boa tarde. É esta, é. Essa também é? É uma Sprint V, mas esta é dos anos 70. Ah, esta é a Mitara dos anos 60. Moço de recados, isto é um serviço? É, o moço de recados faz recados às pessoas. De Vespa. Exato. Um serviço com estilo, portanto, muito Sim. giro. Obrigado, boa tarde. Quanto a nós, ainda temos uma segunda nova Vespa a ser lançada este ano para conhecer. Esta é a Primavera. Tem o mesmo nome e design da Vespa Primavera de 1968. Mas tem pequenas diferenças. A primeira é que é moderna, depois é que é segura e a outra é que, como é óbvio, é nova, é lançada este ano. E esta é Dalila Leone. Dalila. Ciao, João. Ciao. Dalila, perché gli italiani gli piace così tanto andare di Vespa? Ma perché è bellissimo. Perché noi abbiamo la Vespa sin da quando siamo bambini. Sì. Mio nonno aveva una Vespa, mio padre aveva una Vespa, io una Vespa. Non c'è cosa più bella che andare in giro per la città in Vespa. Facciamo un giro? Andiamo. Andiamo. Pronto? Sì, andiamo. Andiamo. Esta è una scooter che fu lançada nel 1968 e que revolucionou o mundo das Vespas. Isto porque tornou-se, muito depressa, um fenómeno de vendas a nível mundial. É uma scooter mais robusta do que a Sprint e também mais confortável para se desfrutar da cidade a dois. Neste caso, ir acompanhado requer um pouco mais de atenção ao equilíbrio da scooter. Aqui a Primavera surge agora em Portugal, nesta versão de 125 de cilindrada, 3 válvulas de injeção direta, que permite acima de tudo poupar combustível e emissões de CO2 para a atmosfera. Esta versão de 125 de cilindrada tem rapidez quanto baste e custa 3.800 euros. Já a versão de 50 de cilindrada custa 3.100 euros. Para uma Vespa não é nada mal. Dalila, tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Belíssimo.